Por gentileza, vamos buscar o lugar de pé. Aleluia. Nós vamos ouvir a mensagem da palavra. Eu quero te pedir para estar aqui os seus equipes a todos. Cadê a Fabiola? Seu coração novo para receber o que Deus tem para trazer nesse momento. Se desabre para receber a palavra do Senhor. Permita que a palavra trabalhe no seu coração, na sua mente, nesta noite, em nome do Senhor. Levante as suas mãos aos céus, vamos orar ao Senhor agora. Diga a Ele, fale conosco. Não fale o que queremos ouvir, mas o que precisamos ouvir. Se a palavra nos confrontar nesta noite, se vendo a palavra, é muito bom atender a palavra do Senhor. Amém. Levante as suas mãos aos céus. Vamos. Glória ao Senhor, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, levante as suas mãos aos céus. Quero ver a igreja orar com as mãos estendidas aos céus. Aleluia. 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 Meu Senhor, meu Mestre amado, a minha alma suspira pelo Senhor. Esses adolescentes suspiram pela tua presença, eles anseiam pela tua presença. Ó Senhor, jogue luz para o entendimento da tua palavra nesta noite. Cure feridas nesta noite. Levanta o que está caído nesta noite, Senhor. Tira, Senhor. Tira aquele que está colado mais profundo, no chato, horrível, de lodo. Tira ele de lá por intermédio da tua palavra nesta noite. Tua palavra é poderosa para restaurar. Tua palavra é poderosa para discernir. Tua palavra é poderosa para revelar. Tua palavra é poderosa para curar. Tua palavra é poderosa para libertar. A tua palavra é poderosa para libertar. A tua palavra é poderosa para quebrar as correntes, quebrar os grilhões. A tua palavra é poderosa para trazer vida. A tua palavra é poderosa para trazer alegria. A tua palavra é poderosa para trazer paz. A tua palavra é poderosa para transformar vidas. Em nome do Senhor Jesus, usa o teu servo como instrumento nas tuas mãos. Que ele seja um instrumento. Que ele seja apenas um instrumento. E que ele desapareça. E que o Senhor apareça nesta noite dentro deste templo. E que a tua glória resplandeça sobre nós nesta noite, meu amado Senhor. Oh, bendito é o teu nome. Agradecemos ao Senhor. Nós ficaremos em reverência. Nós estaremos em reverência para ouvir a palavra. Nós estaremos atentos à palavra. Sim, meu amado Jesus. Agradecido ao Senhor. Nós oramos em nome de Jesus. Eu quero apresentar o pastor Samuel. Todo Samuel. É bonito, gente, pô. É sua esposa, irmã Fabiola. Olha lá. Deus abençoe. Cadê ela? Se porventura chegar mais pessoas fora da área, eu vou tirar a foto com ela. Seja muito bem-vindo a esta casa. Ah, tô, você não seja bem-vindo a descentrar. Pastor Samuel, irmã Fabiola, sejam bem-vindos a descentrar. Em nome do Senhor. Amém. Poder sentar. Saúde amada igreja com a paz do Senhor. Amém. Saúde amada igreja com a paz do Senhor. Amém. Vocês estão felizes? Amém. Sabe, gente, antes de eu passar atrás de Jesus, sabe futebol.
toda essa classe para dar amém. Eu prometi a Deus que nunca, nunca, nunca o meu grito de gol que eu dei para o Flamengo seria maior do que o meu grito de glória quando alguém falasse de Jesus. Eu prometi a Ele que a intensidade do mundo nunca seria maior do que a minha intensidade aqui na igreja, porque o mundo, ele busca uma falsa esperança. O mundo, ele busca uma esperança que vai morrer no final. Mas o apóstolo Pedro diz lá na sua primeira epístola, capítulo 1, versículos 3 e 4, que nós vivemos a viva esperança através da ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos. Querida, a tua esperança não é viva, ela não morre no final. A tua esperança é uma esperança viva, porque Cristo está vivo. E se Cristo está vivo, querida, eu quero te convidar para que hoje você seja muito mais intenso do que a pessoa que está na balada, você seja muito mais intenso do que a pessoa que está perto do Cruzeiro junto, você seja muito mais intenso do que tudo que possa acontecer, porque você não está falando qualquer coisa. Cruzeiro, Atlético, a balada, a mulher, ela pode até decepcionar. Mas eu sigo Jesus, que ele nunca decepciona. E se ele nunca decepciona, ele vai ter o meu melhor. Então eu quero perguntar novamente para vocês: vocês estão felizes? Amém! É desse jeito, meu irmão. Lucas capítulo 15, versículo 1. Sabe, queridos, você sabe qual é um dos nossos problemas? É que a gente acha que fomos chamados para mostrar a nossa força. Só que Jesus nunca disse que o poder dele se aperfeiçoava na sua força. Ele disse o quê? Que o poder dele se aperfeiçoava na sua fraqueza. Na sua fraqueza. Sabe, queridos, durante muito tempo eu tentei por mim mesmo ser forte e ter mais fraco. E eu achava que eu conseguia vencer. Durante muito tempo eu lutei contra a pornografia, durante muito tempo eu lutei contra a masturbação, e durante muito tempo eu perdi essa luta, mas eu vou dizer como é que você vai vencer. Durante muito tempo eu perdi, mas você sabe por que eu perdia essa luta? Porque toda vez eu queria mostrar que eu era forte. Quando eu passei a não ter mais vergonha de expor as minhas fraquezas, foi aí que o poder de Deus se aperfeiçoou. Queridos, eu quero te dizer que você entrou aqui hoje. Você que entrou aqui hoje se achando menor, com complexo de inferioridade. Eu quero dizer que esse complexo vai passar quando você tiver coragem de assumir para todos e deixar que Jesus trabalhe. Você que chegou aqui se cortando, por acaso você tenha vergonha daquilo que você faz. Eu quero dizer que quando você se assumir como fraco, o poder de Deus vai se aperfeiçoar na sua fraqueza. Você como aquele jovem que pregou aqui, e quem sabe por aqui com pensamento dizendo que a sua vida não vale nada, eu vou me matar. Eu quero dizer que quando você reconhecer que realmente você é fraco nisso, o Espírito Santo ele vai te honrar. E na sua fraqueza vai se aperfeiçoar o poder de Deus. Porque não esqueça que o poder não está no vaso. A gente acha que o poder está no vaso. Mas o vaso de Jeremias diz lá que ele viu o oleiro fica com o vaso quando quiser. Mas o ruim é quando o oleiro quebra o vaso. O ruim é quando o oleiro não refaz o vaso. Querido, você pode até ter sido quebrado pela vida, mas eu quero te dizer que apesar de você ter sido quebrado, o oleiro está aqui hoje e ele quer refazer esse vaso. Ele tem um processo na nossa vida que pode até doer, mas quando você sentir doer, você pode ter certeza que é um oleiro batendo naquela região, porque quando ele faz um vaso novo, queridos, quando ele faz um vaso novo, o negócio é grande. Sabe, queridos, a gente continua pensando que o poder está no ar. Um vaso novo não significa nada, só significa que pode ser quebrado de novo, refeito de novo. Mas o poder não está no vaso, o poder está no tesouro que está dentro do vaso. E Cristo em nós, a esperança da glória. Note, Cristo em nós, a esperança da glória. E o mais interessante, que nós carregamos Cristo em nós, a esperança da glória. Um tesouro valioso, mas que o tesouro ele não está no baú que é difícil de abrir. O tesouro ele não está na jaula, o tesouro está num vaso de barro. Sabe por quê, querido? Para que Deus te mostre que sempre a alegria, tudo, não está em você, mas está em que você carrega, está naquilo que você leva. E se você levar Jesus, eu posso ter certeza que você será feliz. Eu posso ouvir um amém? Amém! Eu estou muito feliz de estar aqui, muito. Você não tem noção de como eu estou feliz. Você não tem noção de como Deus vai trabalhar a vida de adolescentes hoje. Você não tem noção de como o complexo de inferioridade vai ser e vai embora depois dessa mensagem aqui. Você não tem noção daquilo que Deus vai fazer hoje. Mas
Mas pode ter certeza que Deus hoje vai resolver mais da metade, se não todos os seus problemas. Eu quero falar com Deus, que é Pai. Amém? Eu posso dizer um amém? Amém! Repita comigo e diga assim. Bem forte, diga nós. Nós. Seremos. Seremos. Filhos. Filhos. Melhores. Melhores. Agora vamos dizer bem rápido. Diga nós seremos filhos melhores. Nós seremos filhos melhores. Vamos lá. Lucas capítulo 1. Versículo 11. Diz assim a palavra de Deus. Jesus continuou. O homem tinha dois filhos. O filho mais jovem. Oi. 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 Vocês estão felizes? Sobre um pai que ama, é muito mais sobre um
te ama pelo que você faz ou deixa de fazer. Um pai que te ama pelo que você é. E sabe o que é que você é? Filho. Repita comigo, diga eu. Sou filho. Não diga bem forte, mas forte. Diga eu. Eu. Sou filho. Sou filho. Gente, aqui nós vemos dois filhos, duas histórias, duas coisas para aprender e duas crises de identidade. Antes de entrar, para que você possa entender, eu quero falar um pouco sobre o primeiro filho. Um filho que chega para o pai e diz assim: pai, eu quero a minha parte da herança. Você já imaginou se hoje você chega para o seu pai e diz assim: pai, o negócio é o seguinte, eu quero que você me dê o que é meu com direito. Você já imaginou se o Samuel, pastor, chega para você e diz assim: pai, eu quero uma das casas aí, eu quero ser colaborado com o meu nome. Pai, um dos caras eu quero que você me dê logo. Gente, se eu chegar hoje, depois de 30 anos, dizer para o meu pai: pai, a casa está deixada no meu nome, é capaz de dar um tapa, gritando, ofendido que ele vai ficar. Gente, se tão verdade que hoje é muito verdade, que antes era muito mais difícil de isso acontecer, você imagina aquele tempo, um filho pedir uma herança para um pai rico. Sabe o que é problema? Era o filho mais novo, ele não valorizava a companhia, intimidade e relacionamento com você. Aquele filho, ele não valorizava aquilo que ele tinha de melhor, que era o relacionamento, intimidade e comunhão que ele tinha com o pai. Então, é como se ele chegasse e dissesse assim: porque assim, pai, eu acho que longe de você eu vou ser melhor. Pai, eu acho que longe da sua presença eu vou ter mais sucesso. Porque assim, pai, até hoje é você que define minha vida, mas eu acho que eu tenho capacidade melhor de definir a minha vida. Sabe? Não se pegue uma herança para a vida. Você sabe o que na verdade ele queria dizer? Ele queria dizer o seguinte: pai, eu preferia que o Senhor estivesse morto. Eu não quero a sua presença. Mas a Bíblia fala que aquele pai que queria isso dá para o filho. O filho vai para longe. O filho começa a gastar tudo com prostitutas, beatriz. Só que o dinheiro acaba. E um dia ele olha, sem dinheiro, sem ter para onde ir, ele arranja um emprego para cuidar de porcos. E quando ele arranja um emprego para cuidar de porcos, ele começa a olhar aquela comida de porcos. E ele começa a desejar aquela comida. Ele olha para aquela comida e ele diz: meu Deus, eu estou desejando. Queridos, note que a Bíblia não disse, que ele desejou comer a comida dos porcos. Para você desejar a comida dos porcos é porque a fome está grande. Porque às vezes você pode até comer com fome, mas ele desejou a comida dos porcos. Gente, ele não tinha mais paz, ele não tinha mais dignidade. Então, queridos, eu quero dizer para vocês, todas as vezes que você olhar para o pai e duvidar de quem ele é e querer se afastar dele, você vai duvidar de você. Querido, aquele filho que antes de tudo ele começou a querer comer com os porcos. Aquele filho que antes de um pleno amor, de um usado amor dentro de casa, ele começou a, quem sabe, querer se cortar. Aquele filho que muitas vezes tem o abraço do pai, teve tanto amor, ele já não começa a se sentir amado, ele acha que está fim a vida dele. Eu estou projetando para os dias de hoje para você possa entender. Ele começa a achar que na fim a vida dele possa ser o melhor caminho. Então ele começa a desejar comer a comida dos porcos. Comer a comida dos porcos é fazer coisas que você nunca imaginaria fazer quando você estivesse em Deus. E quando eu digo em Deus, eu não digo na igreja, eu digo em Deus. Relacionamento com Deus, falando com Deus, vivendo com Deus, estando com Deus, caminhando com Deus, ouvindo Deus. Então, querido, quando você nota que quando você começa a se afastar, certas práticas que para você seriam indesejadas, certas práticas para você que seriam impossíveis, você começa a ter vontade, começa a achar que aquilo é a solução. Mas aquele jovem olha e ele lembra: na casa de meu pai, os empregados têm comida melhor do que a minha. Na casa de meu pai, os empregados comem bem.
Então ele vai e resolve ensaiar o discurso. Eu fico imaginando ele ensaiando o discurso. Ele se preparando lá. Às vezes, quando eu leio essa passagem, parece que eu estou numa peça de teatro. Porque está muito bonitinho. Você quer notar? Ele diz: Pai, peguei para o céu, peguei para ti. Te abençoar aqui e ser chamado de seu filho. Não sei de como você. Ele faz um discurso. Só que note, ele diz: Pai, se possível, me aceita como um dos seus empregados. Mas o que que ele era? Filho. O que que ele era? Filho. O que que ele era, igreja? Filho. Sabe, queridos, nós precisamos saber quem é o Pai. Porque quando sabemos quem o Pai é, nós não duvidamos de quem nós somos. Todas as vezes que o pecado ele vem para nos atingir, a primeira coisa que ele quer fazer é você fazer você duvidar da identidade de quem você é. Sabe, queridos, o pecado para você, o pecado sempre vai valer menos. O pecado sempre vai lhe colocar para menos. O pecado vai dizer que você é mais filho, vai dizer que você é escravo. O pecado vai dizer que você não é capaz. O pecado vai dizer que você não merece. O pecado vai dizer que você não pode. O pecado vai dizer que as suas feridas despirem quem você é. Mas eu quero te falar de um Deus que mandou o filho dele na cruz para morrer no terceiro dia. Um Pai. Já não sou mais digno de nada.